Olá, o Informe SP traz agora outras notícias para você. Frente Parlamentar em Defesa da Polícia Penal realizou uma audiência pública com a categoria para debater o projeto de regulamentação proposto pela LESP. Para regulamentar a Polícia Penal é preciso uma lei orgânica que determine regras. A falta dessa formalização traz incertezas aos servidores do sistema prisional. O projeto de lei complementar 30 de 2024, em tramitação na Assembleia Legislativa de São Paulo, trata da regulamentação da Polícia Penal e é de autoria do deputado Reis, do PT. A proposta é uma alternativa às demandas da categoria, que espera desde 2022 a formalização dos direitos dos agentes penitenciários. O deputado coordena a frente parlamentar em defesa do grupo. Tinha uma previsão. Para que essa regulamentação fosse enviada no ano passado, até agosto do ano passado, isso não aconteceu. E um grande prejuízo que os policiais tiveram foi que a valorização deles não se deu, como foi o caso da Polícia Civil, da Polícia técnico científica da Polícia Militar. Eles tiveram um aumento linear que foi dado para todos os funcionários públicos, né? com exceção. Das, das polícias, então eles eram para estar no mesmo patamar dos, dos demais policiais. Entre as demandas apresentadas no texto, o diretor geral deve integrar a categoria e, assim como a Polícia Militar, a Polícia Penal deve seguir um estatuto, atender um regime disciplinar e prestar concurso. O PLC contempla ainda o porte de arma, inclusive para os policiais penais aposentados. Um déficit muito grande está sobrecarregando todos aqueles que estão lá hoje trabalhando você pega plantão é, com muito pouco funcionário e de uma forma ou de outra a regulamentação dessa da polícia penal ela vem através da questão também financeira motivar ainda mais então a nossa esperança é que o governo veja realmente com um carinho essa, esse problema crucial que está entre nós no estado de São Paulo, o efetivo é de mais de 30 mil policiais penais, em diversas categorias, como agentes de segurança e escolta de presos, que atuam em mais de 180 unidades prisionais. A proposta da ALESP prevê que a remuneração seja fixada entre R$ 4 e R$ 14 mil. Reais. O governo agora precisa dar resposta. Uma categoria que, inclusive, massivamente acreditou nesse governo. Nós precisamos de aumento salarial. A gente precisa saber É o 23 pior salário do país. E o governador Tarcísio falou que ia melhorar isso. Porque se ele nos dava o reajuste, não tivesse deixado fora o ano passado o nome das polícias, nós estávamos discutindo com calma as atribuições da Polícia Penal, porque nós sabemos que é difícil. Para o deputado Carlos Genasi, do PSOL. A regulamentação é urgente. O governo tem que encaminhar para a Assembleia Legislativa um PLC, um projeto de lei complementar, para regulamentar a Constituição estadual que foi alterada por nós em 2022. E o Estado de São Paulo é o último Estado a fazer isso. É uma vergonha que é o maior Estado, o mais rico, que tem o maior número de servidores, no sistema prisional não tenha feito isso ainda. Então nós estamos pressionando o governo. Eu já acionei o Ministério Público Estadual, o Tribunal de Contas do Estado, né, para que o governador seja pressionado. Continue assistindo a programação da Rede Alesp. Até mais.